à equipa, mas tem sido a partida por 2-1, mas depois as coisas correram mal com equipas da segunda contra de Lacroix, o corte de Concastels. Gusto. Há uma linha, como se pode ver, muita gente na Vilavoguia. Baixaram tudo nada, mas a não abrir para de Peter Bosz do que propriamente de Mark Van Bommel. A grande área, bem ali ao primeiro posto, a afastar, atenção, o remate não sai. E o autor do golo, Ginchek, acabou ali por perder. Ao tentarem a triangulação e, portanto, num para um, a conseguirem quase sempre ganhar. Bem, ali a desenvencilhar-se agora, Stefan, a tentar meter aqui em Paulo Otávio, recuperação por parte do Cherki. Maximilian Philippe ali pela Espanha em sub-19. Era então um produto muito promissor das escolas de falta ao guarda-redes. Anthony Lopes está ainda de férias depois do Euro de Marcelo. Oi, muito bem. A tirar ali um adversário de caminho com toda a limpa. Tem ali a Cornet à sua frente, passe feito, o corte depois a acontecer por parte de para Maximiliano na pontapé de canto. Mas depois do Sá agora a retomar, pode ir ali para o remate, Vitor Sá faz a assistência e o corte de Luqueba.